varão valoroso. Eu sou menor da casa de meus pais. Eu sou pequeno da minha casa. Aí o crente corre pro joelho. Aonde tem Gideão nessa noite, erga a mão comigo e manda glória. Aleluia, que Ele é o Deus da peleja. E o Senhor pelejará por vós. E vós calarei. Mal nenhum vai chegar na tua casa. Praga alguma vai pegar em você. Nenhum encantamento vale contra a tua vida. O teu inimigo não vai te consumir. Porque Deus é contigo. Vai, Gideão, levante a mão e dá um brado de vitória. Tá descendo fogo no teu altar hoje. Isso, clama. Tá descendo fogo aqui em cima. Tá descendo fogo. Pega! Olha lá, que coisa linda. Olha lá, isso. Tá descendo o renovo de Deus pra tua vida. Tá descendo. Deus hoje vai batizar com o Espírito Santo. Deus hoje vai sacudir as tuas estruturas. Deus hoje vai... Só quem pode receber essa glória que está descendo, só quem pode sentir o que eu estou sentindo nessa noite. Há um exército de anjos de Deus ao teu favor nesse lugar. Os teus inimigos estão sendo envergonhados. Clama a mim, e eu responder-te-ei e anunciar-te-ei coisas grandes que tu não sabes.